Oi, meu nome é Luciana, meu lembrança. E hoje a gente vai voltar, ou tentar voltar a ter aulas de português e inglês. E aí eu hoje vou falar sobre classes gramaticais, né? Sobre português e inglês. Hoje vai ser para os dois. English and Portuguese. Então, as classes, esse assunto vai ser curtinho, né? Então, como vocês veem aí na tela, as classes gramaticais são que existem na maioria das línguas, são 10, sendo variáveis e invariáveis. Variáveis é quando a classe gramatical ela varia. Vamos botar em palavra popular. Ela muda conforme o que a gente quer. Se a gente quer masculino, feminino, singular, plural, né? Então, elas são variáveis. Elas mudam conforme o que a gente quer. Já as classes invariáveis, elas não variam como a gente quer. Então, por exemplo, quando as pessoas dizem eu estou meia cansada, isso é incorreto, porque meio é um advérbio, né? Então, modo, como é que você está meio cansada? É um modo. Não existe meia. Advérbio não varia. Então, as classes gramaticais variáveis, eu botei aqui para me guiar, mas não estou. Vocês perceberam que eu não estou seguindo. As variáveis são substantivo, adjetivo, numeral, pronome, verbo e artigo. Em inglês, none, ou noun, adjective, number, ou numeral, pronoun, verb e article. O artigo pode ser definido ou indefinido, né? Mas aí isso aí a gente não vai entrar ainda nas classes, nós estamos falando por cima. Eu creio que eu já falei disso no começo das aulas, mas é interessante retomar. Então, as invariáveis são advérbio, conjunção, interjeição e preposição. Algumas pessoas chamam as preposições de adposições, porque variam varia a posição que elas são colocadas, então eles colocam proposição, posposição e circunposição. Mas na gramática, se vocês forem procurar, não sei se todas, mas a maioria das gramáticas vai ter o nome preposição. Em inglês, o nome dessas classes invariáveis são, in English is invariants ou invariáveis. Desculpa, meu marido fazendo barulho de propósito. Adverb, conjunction, interjection and preposition. Okay? E aí temos as preposições como proposition, postposition and circumposition. Ok? Então é isso por enquanto, mas espero continuar. Thanks, obrigada. Thanks for watching. Obrigada por assistir até aqui. Um beijo e ficamos com Deus. Kisses and may us be with God.